Chegou aqui na minha coroa. Olha como tá as dois. Tudo jogado no sofá. Nem presta atenção. Depois que inventaram esse tal de fuxiqueiro, né? Depois que inventaram esse tal de fuxiqueiro. O celular, Esse fuxiqueiro aqui, Ninguém sai. Não desabra a outra, não pisca nem um olho, ó. Vou contar até 10. Ela não vai piscar nem um olho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Piscou nem um olho. E a outra do mesmo jeito. Ave Maria. Cruz credo. Vai dormir, menina. Vai dormir. Né, ainda é 5 horas. Tu dorme que hora? 5 horas. Tu dorme que hora? Meia-noite. Vixe, meia-noite. E tu dorme que hora? 10 horas. Vixe, é 10 horas. Eu abri a porta esse... Eu abri a porta esses dias de uma hora, tu tava no meio da rua. Uma hora, tá na casa dos outros. Olha o outro, do mesmo jeito, com o celular na mão.